Olá, eu sou o pastor Davidson Bignon e você está em um review que eu estou fazendo para o meu canal de dois presentes muito bons que eu recebi da editora BV Books. A editora BV Books, ela se consagrou aqui no Brasil, alguns anos atrás, com a distribuição de vídeos, de DVDs, com filmes evangélicos. Ela tem se dedicado ultimamente às obras acadêmicas de vulto, que tem sido de grande auxílio para o estudante, inclusive de exegese. E o presente que eu recebi da BV Books, o primeiro deles é esse aqui, ó, o Manual da Peshitta. Esse é um lançamento que a BV Books tem feito e lançou agora, esse ano de 2019, aqui no Brasil, né? Esse aqui é um lançamento fresquinho, no final desse ano, e eu já recebi aqui o meu exemplar, né? Você pode dar uma olhada aqui, ó. Esse livro aqui, ele vai te ensinar a usar a Bíblia Peshitta, que eu já vou te mostrar aqui, que eu também recebi de presente da BV Books. Eu vou ler aqui nessa parte de trás um breve resumo do que é esse manual da Bíblia Peshitta. Está escrito aqui, ó, a Peshitta é a versão aramaica das Escrituras, tanto o Antigo Testamento como o Novo Testamento. Hoje, a versão Peshitta ainda é utilizada por diversas comunidades de fala aramaica ao redor do mundo e também é utilizada como fonte de estudo por diversos estudiosos e pessoas interessadas na diversidade e riqueza do texto bíblico. O Manual da Peshitta analisa diversas teorias e implicações que esta versão das Escrituras tem sobre o texto bíblico, bem como diversas informações que são úteis para os estudiosos da Bíblia, expressões comuns em aramaico, usadas não somente na Peshitta, mas também no texto grego. Então, esse livro aqui, esse Manual da Peshitta, ele contém análise da origem da Peshitta. Aqui é uma abordagem histórica, né? O estudo das versões e traduções da Peshitta, uma breve introdução ao idioma aramaico, o dicionário conciso de aramaico, variantes textuais da Peshitta e livros apócrifos da Peshitta. Olha que interessante, né? Ele é capa dura, você pode perceber aqui, e é uma edição muito bonita, feita pela BV Books. Aqui a folha de guarda, né, do livro da Peshitta, esse manual maravilhoso. Nós temos aqui, ó, ficha técnica sendo apresentada aqui, né, ficha técnica, a introdução, quando você percebe aqui a fala de um especialista tratando sobre o que é a Peshitta, né? Embora a Peshitta tenha do ponto de vista exegético, ela tem um valor menor do que o original em hebraico, né? Que é de fato a fonte principal para fazermos a exegese do Antigo Testamento e também o Novo Testamento grego, nas suas diversas edições, não é? Para o Novo Testamento, mas ainda assim a versão Peshitta, agora em português, essa tradução aqui, feita pela BV Books, ela foi baseada da Peshitta original em aramaico, e ela é muito interessante, tá? Você vai ver aqui, ó, o índice, né? O índice acontecendo aqui, o sumário, e eu vou ler aqui o sumário para que você tenha uma ideia, né? Então começa com a lista de ilustrações, abreviaturas e fontes, periódicos, obras de referências e séries, e depois o prefácio. Então temos aqui no capítulo 1, a versão aramaica das Escrituras, onde fala da origem da Peshitta, a origem do nome Peshitta, o contexto histórico, origem do texto do Antigo Testamento da Peshitta, e temos aqui interpretações exegéticas, similaridades com a Septuaginta, que é a versão grega, né, do Antigo Testamento, origem do texto do Novo Testamento da Peshitta, a primazia aramaica ou grega do Novo Testamento, o Diatessaron e o Velho Siríaco, versões impressas da Peshitta, a edição Wiedemann-Ter, eu acho que é assim que se pronuncia, não tenho certeza,
Temos também a poliglota parisiense de Gabriel Sionita, poliglota londrina, a Peshitta Bridget and Frye Bible Society, Bíblia Urmia, edição de Mossul. E temos também aqui, ó, no capítulo 6, as traduções da Peshitta. Traduções antigas, o Novo Testamento de John Hetherington, Novo Testamento de James Murdoch, a Bíblia de George Lamsa, outras traduções modernas também. Edições críticas da Peshitta, então nós temos aqui, ó, que também trata aqui, né, edições críticas do Antigo Testamento e edições críticas do Novo Testamento. E aqui na parte final nós temos uma lista de manuscritos e textos antigos, com uma breve introdução ao idioma aramaico, trata também do alfabeto, estrutura de frases, pronúncia, quais vogais e sílabas, disposição das palavras e verbos. Então fecha com aquela parte final do livro, com o dicionário conciso, variantes textuais da Peshitta, com o Antigo e Novo Testamento, os livros apócrifos, curiosidades arqueológicas e os índices e bibliografia no final. É um livro bastante interessante. Ele é um manual que te ajuda a entender a edição da Peshitta em português, lançada agora aqui no Brasil. E esse manualzinho aqui, ele é todo feito, é todo impresso, com material de ótima qualidade. Você vai perceber aqui, ó, tem inclusive, ó, imagens coloridas, né, bastante interessante, com esses facsímiles aqui, tem umas fotos também interessantes. É todo colorido ele e tem um acabamento muito bacana, né? Então, a Bíblia Peshitta, que eu já vou mostrar para vocês, a edição da BB Books em português, a Bíblia Peshitta não tem os livros apócrifos, mas esse aqui, nesse manual, está rolado aqui a tradução dos livros apócrifos em português retirados da Peshitta em aramaico, né? Então, é um livro muito interessante. Eu quero agradecer a BV Books por esse presente e também vou mostrar agora para vocês, enfim, né, a Bíblia Peshitta mesmo, né, aqui, ó. Eu também recebi de presente essa edição aqui maravilhosa da BV Books. Você pode ver aqui, ó, a capa. Tá vendo aqui, ó, a capa escrita Peshitta. Ela é muito bonita aqui, ó, pela BV Books, tá vendo? É uma capa de, aparentemente, de couro, ou imitação de couro, mas muito bem feita. Aqui a parte de trás, que ela é mais simples, né? Mas tem um acabamento maravilhoso, muito bonito. É todo um acabamento muito bom, né? Muito bonito, de Bíblia de estudo mesmo, né? E você tem também aqui a impressão em cores. Não é apenas monocromática as páginas, né? As páginas são em cores. Você vai perceber aqui, ó, começa a Bíblia aqui, ó. Os versículos estão em cores, tá vendo? A numeração dos versículos, né, está em cores, e o texto em tinta preta. E aqui, ó, na parte do Novo Testamento, você vê normalmente a fala de Jesus em vermelho, em destaque em vermelho, né? Então você tem o texto normalmente e tudo que Jesus fala está em vermelho. Mas o mais interessante da Bíblia Peshitta é mesmo a tradução em português, que foi baseada completamente no texto em aramaico, né? da Bíblia Peshitta mesmo, bastante utilizada nos que estão acostumados a fazer exegese. Então você percebe aqui, ó, a folha de guarda, normalmente, né, do livro. Você pega aqui agora essa página de dedicatória, folha de rosto, é muito bonita realmente. Você tem aqui, ó, um índice, né, com a folha catalográfica, o índice, né, você percebe aqui as informações técnicas, essa ficha catalográfica, você vê aqui o final do índice e esse material aqui de introdução. É muito interessante esse texto, vale a pena você ler o prefácio, onde explica um pouco do que é a Bíblia Peshitta, né? A Bíblia Peshitta em português, tradução dos antigos manuscritos aramaicos, é um esforço para levar ao povo cristão de fala portuguesa a tradução ao português de um dos textos das escrituras mais antigos,
conservados, respeitados e admirados pelos eruditos da investigação bíblica. Então, é realmente interessante, você pode ver aqui, ó, tem inclusive uma imagem aqui, né, de um texto da Estela, aliás, da Estela de Tel Dan, Israel, inscrição em aramaico do século IX a.C. Única evidência arqueológica da existência do rei Davi, nessa segunda imagem. Né? Então eles colocaram aqui, tem um apanhado histórico com imagens coloridas. É bastante interessante, né, o modo como eles trabalharam aqui, uma edição primorosa realmente. Temos aqui na página 14, né, dessa parte introdutória, temos aqui as explicações diversas sobre esta obra, falando sobre a numeração dos versículos, nomes, o filho, nome, Yahvé, céu, ele, métodos de tradução, passagens paralelas, subtítulos, notas, referências, ortografia, textos em vermelho, passagens poéticas e aspas, né, explicando as peculiaridades da Bíblia Peshitta. Aqui já começa o Antigo Testamento, então você já percebe de cara aqui uma forma bastante interessante deles trabalharem, né, a tradução da Bíblia. Então você percebe aqui, ó, vou colocar aqui para você ver, você vai percebendo aqui o texto de Gênesis 1, já vou ler para você também, para você ter uma ideia. E logo aqui, ó, tem as notas de rodapé. É bem interessante também você observar essas notas de rodapé, além das referências cruzadas que aparecem aqui também. Eu vou ler aqui como eles fizeram o primeiro versículo de Gênesis capítulo 1. Em princípio, criou Deus os céus e a terra. E a terra era o caos e o vazio. E havia trevas sobre a superfície do abismo profundo. E o Espírito de Deus incubava sobre a superfície das águas. É bem interessante, temos algumas notas aqui que eu vou ler para vocês também. No primeiro versículo tem, em princípio, já tem a primeira nota aqui, né? A nota diz o seguinte, em aramaico, Allah, significa Deus, divindade, a suprema divindade, que tem a ver com Elohim, né? Que aparece na língua hebraica. Aqui, como é baseada na Peshitta, ele está fazendo um comentário aqui dizendo que Elohim, em aramaico se fala Allah, tá bom? Então, significa o Deus, a divindade, a suprema divindade, que tem referência com o hebraico Elohim. Outra nota aqui, a segunda nota, que eles colocaram aqui depois de terra, né? Na palavra terra, no final do versículo 1. Em letras aramaicas, Bereshit, Berá, Allah, Yat, Shemaya, Veyat, Areia. Que é como se pronuncia em aramaico, né? Enquanto que em hebraico é Bereshit Bara Elohim et Hashamayim v'et Haaretz. O aramaico ele é uma língua que foi, na verdade, derivada do hebraico com a mistura da língua babilônica falada lá na época do cativeiro. Então isso trouxe bastante diferenciação, né, do aramaico para o hebraico, embora sejam línguas bem parecidas. É mais ou menos como é o nosso português, que falamos aqui no Brasil, em comparação com o espanhol. Então, quem fala hebraico consegue entender quem fala aramaico, quem falava aramaico, né? Então, é bem interessante essa tradução, essa edição aqui, feita pela PV Books, e com certeza vai trazer bastante riqueza para nós aqui no Brasil que desejamos trabalhar exegeticamente um texto, né? Você tem, é mais um livro de referência acadêmica para a gente poder trabalhar as exegeses. Eu vou abrir aqui uma outra passagem, ainda no Antigo Testamento, para depois ler para vocês o Novo Testamento também, né? Vou ler aqui o Salmo 23, que ele é bastante conhecido, né? E você vai poder, já que você tem até de cabeça, né, o Salmo, então você vai poder lembrar do Salmo 23, como está na Bíblia que você gosta de usar, na versão que você gosta de usar, você vai ver aqui algumas diferenças de como está aqui na Peshitta. Bom, Salmo 23. Bom, eu vou ler para você o Salmo 23 aqui na Peshitta. O texto que colocaram aqui, né, é Yahvé me apacentará, de Davi. Yahvé me apacentará,
nada me faltará. Em prados de abundância me fará morar. Às águas tranquilas me conduzirá. Ele restaurará minha alma. Por caminhos de justiça me conduzirás, por amor a teu nome. Ainda que eu ande em vales de sombras de morte, não temerei o mal, porque tu estás comigo. Tua vara e teu cajado me darão ânimo. Preparaste mesa diante de mim na presença de meus adversários. Ungiste minha cabeça com azeite. Meu cálice transborda como a vida. Tua bondade e tua misericórdia me seguirão todos os dias de minha vida, para que eu habite na casa de Yahvé por longos dias. Bonito, né? Tem algumas ligeiras diferenças com o texto que a gente já está acostumado ali do Salmo 23, especialmente aqui no final do versículo 5, né, quando diz: ungiste a minha cabeça com azeite e meu cálice transborda como a vida. Porque é assim que aparece no texto em aramaico, né? Tem esse acréscimo aqui de transbordar para a vida. Então é bem interessante, faz bastante diferença no modo como a gente vai fazer uma análise exegética, e é bem intrigante, né, também a gente perceber essas nuances da tradução baseada no aramaico. Eu vou estar agora abrindo aqui uma passagem, a passagem mais conhecida do Novo Testamento, né, que é João capítulo 3, versículo 16. Eu estou abrindo aqui. Bom, você já está vendo aqui aberto a página de João 3, eu vou ler para você o versículo 16, tá bom? E vou ler também alguns versículos mais à frente, tá? Vamos estar aqui na versão Peshitta, né? Como você deve ter observado, as palavras de Jesus estão em vermelho para poder haver destaque, né? Então, João 3,16 da Peshitta. Porque Deus amou ao mundo de tal maneira que até deu a seu Filho unigênito, para que todo que nele creia não se perca, antes tenha vida eterna. Versículo 17 agora. Porque não enviou Deus o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por meio dele. Versículo 18, para a gente fechar. Quem crê nele não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porque não tem crido no nome do unigênito Filho de Deus. Não é? Bastante interessante, né? Especialmente no versículo 16 que a gente leu aqui. Porque Deus amou ao mundo de tal maneira que até deu a seu Filho unigênito. A gente percebe que o próprio texto em grego já nos dá a entender o modo como Deus amou ao mundo. Como Deus amou ao mundo? Enviando o seu Filho unigênito, né? Então é essa a ideia que traz no texto grego. E aqui no texto baseado, né, nessa tradução baseada na Bíblia Peshitta em aramaico, a gente percebe aqui que há um acréscimo, né, da palavra até. De tal maneira que até deu seu Filho unigênito. Ou seja, demonstrando o amor de Deus ao ponto, né, de enviar o seu Filho unigênito. Então, está aqui, está apresentada a Bíblia Peshitta, aqui para enquadrar melhor, né, para que você possa conhecer o lançamento maravilhoso da BV Books. Eu recomendo, né, você que gosta de estudar a Bíblia, gosta de fazer exegese, gosta de fazer um estudo profundo da Palavra de Deus, está aqui mais um material para que você possa acrescentar das suas análises bíblicas, das comparações da Palavra de Deus e, de fato, ser abençoado. Muito obrigado, BV Books, na pessoa do pastor Cláudio. Muito obrigado por esse presente, gostei demais e tenho certeza de que ele estará trazendo grande enriquecimento aos meus estudos e às minhas exegeses que eu coloco aqui no canal, no grupo do Telegram chamado Exegese Exposição, aqui na playlist do YouTube e em tantos lugares também. Aliás, eu quero aproveitar agora no final desse review para encorajar você a curtir esse meu canal do YouTube. Aqui tem a playlist Exegese Exposição, onde eu tenho bastante material com estudos profundos que enriquecerão a sua vida, especialmente você que é pastor, você que é pregador da palavra, que é professor de escola dominical. Esses vídeos trarão bastante conhecimento bíblico para que você possa enriquecer
os seus estudos e as suas pregações. Então, assine o meu canal do YouTube, clica no sininho para que você possa receber as notificações. Se você tem o Telegram e gosta de usá-lo, você pode também buscar aqui na descrição desse vídeo, você vai ter um link para o grupo Exegese e Exposição do Telegram. Lá você poderá também ter acesso a muitos materiais para que você possa enriquecer e aprender um pouco mais do hebraico, do grego, de uma análise exegética mais abrangente, e pode realmente ser abençoado ali, não é? Além disso, eu também tenho um podcast que você pode escutar em seu agregador de podcast favorito. É o podcast Exegese e Exposição. Tudo em áudio, é claro, né? Porque podcast é em áudio. E você poderá ouvir os estudos especiais, mensagens, pregações que eu coloco nesse podcast, ok? Eu comecei a trabalhar com esse podcast nesse ano de 2019, de modo que estamos encerrando agora a primeira temporada do podcast. E em 2020, se Deus nos permitir, continuaremos colocando mais áudios de estudo bíblico, de análise exegética e de mensagens também, ok? Muito obrigado pela sua atenção, espero que você tenha gostado desse review. Paz e bênção sobre a sua vida.